Essa cachaça do carvalho. Ai, que nojo. É você que é o retrocesso, contagem pública do voto tem que ter. Claudinho Leite! De votar e de contar, a contagem pública do voto é meu direito pelo qual eu vou lutar. Ah! Contagem pública do voto tem que ter. Aê, aê, Claudinho Leite, muito obrigado. O bom filho a casa torna e cá estou eu de regresso, boemia. Ah, que me tens de regresso. Aí a Zélia Duncan, que é tudo fake, até o nome, disse: nós não precisamos de motoqueiros nem de homens brutos. Já basta ela, né? Oh. Precisamos voltar a sonhar com o Brasil possível para todos. Olha a apelação, o desespero dessa vez. Aí um outro virou e respondeu: eu prefiro ovo maltine. Ah, o que ela chama de todes é a patota dela com grana pública e sem ter que prestar conta. E aí eles falam assim: agora a gente está vivendo numa democracia, vocês vão para o inferno, porque a dona Maria aqui da esquina, o seu João do bar, quando eles querem fazer um investimento, eles sabem que existe um risco, e vocês querem, porque vocês acham que vocês são brilhantes demais, tanto que a Esperança, olha o tamanho do olho dela, a mascote do Itaú, Esperança, canta o hino, Fafá. A Esperança foi parar na Academia Brasileira de Letras sem nunca ter escrito um livro. Entendeu? E tá tudo bem, porque é uma questão de entendimento, é uma questão de pilantragem, porque vocês estão desesperados e não há mais espaço para vocês. Arte é uma coisa, politicagem é outra e roubo é uma terceira coisa. Por isso que nem enfiou lá o Porciúncula. Assim como enfiou aqui na CEAGESP o Melo Araújo. Por esse motivo, porque é um caso de polícia o que vocês faziam. Era roubo descarado travestido de arte. Vamos fazer uma remontagem, porque uma remontagem, uma releitura. Ai, que nojo. Entendeu? E aí, vocês, quando vem a multidão, pra você ter uma ideia, a quantidade de moto que eu ouvi num jornal decente, não essas porcarias que a mídia corrupta, quer fazer você acreditar, uma hora depois de ter partido, iniciado com ele rumo ao interior, com o presidente rumo ao interior, ainda tinha trânsito de moto. E eu sei porque aqui no prédio o técnico do elevador atrasou umas 2 horas. A marginal estava fechada pelo movimento, só para você ter uma ideia. Entendeu? Nós não precisamos de motoqueiros e nós não precisamos de vocês, muito menos de gente com talento duvidoso e extremamente pilantra. Também não precisamos. Canta o hino, Fafá. Fafá já sabe, ela está agenciando. Vai ser Fafá Machadão. Ui, meu Bataclan. Vou levar minhas meninas para Belém, elas vão cantar. Ai, as minhas meninas, que bonitinho. Vai ser um Raul Gil de saia. Ai, eu vou agenciar você. Esses artistas maravilhosos e seus malabarismos verbais selvagens.
Gente, precisa avisar o STF que o colorido, aquele segundo do PCC, o segundo, o cabeça e depois o segundo é o colorido, assim, que nessa camiseta maravilhosa. O colorido, ele foi preso, a Polícia Federal prendeu o colorido, precisa avisar o STF pra soltar ele, viu, Xandão? Volta pra tuas origens, aê! Não, porque a legislação, porque o... Aquela coisa PSDB, né? Nelinha, aquela coisa PSDB. Ai, faz assim. Precisa soltar o colorido, hein? Não vai esquecer disso. Pra dar tempo dele fugir. Então dá uma liminar, que nem vocês fizeram pra soltar aquele pilantra do nano governador, que agora é o nano candidato. Que quando vai se apresentar, se não tivesse bandinha, não ia ter ninguém. Lembra o Balde, sei lá o nome dele, lá de Goiânia? Nossa, o que ele trouxe de Goiânia. Nossa, Goiás tem assim uma... Nossa Senhora, de Goiás sai cada pérola. Inclusive os que não falam de contagem pública de votos, tá tudo em Goiás. Mas em Goiás, não sei. Aí soltaram 2h30 da manhã, lembra o Balde? 2h30 da manhã. Solta 2h30, 2h30. Aí dá tempo de pegar o jatinho e ir embora. Ai, bonitinha, né? Harmonia dos poderes, que bonitinho. Então não é todo mundo que pode ter motoqueiros a seu favor, os seus soldados, esses sim são o exército do presidente. Os motoqueiros, esses sim. Zenith Silvestre, mostra que veio! Ele faz acontecer, ele veio pra brilhar, é um rei, o mito vai continuar. Faz acontecer, ele veio pra mudar. Camisetas da Esperança, canecas da Esperança, já estão na loja www.daidelpozo.com.br. Adesivos e outras canecas maravilhosas, além de camisetas, veja lá. Eu sou viril, peço a esse povo que me ama. Essa é do Carvalho, essa Amburana e aquela ali atrás. É a tradicional sabor mista banana. A primeira a gente nunca esquece. Pra comprar tá aqui nas descrições do vídeo. Zenith Silvestre. Vai. Ei. Foi com tudo, eu gosto assim, eu gosto assim, mas quem diria, não é? Quem diria que ver um tucano e um petista na mesma chapa lutando para derrubar um presidente que é o mais popular da história deste país, que é o mais honesto também e que os ladrões não admitem, o sistema não admite. Olha quanta força, quanta energia para poder chegar nesse ponto. Não é fácil, não é pouco. É tanto, é tanto, é tanto. É o que eu falei lá em Brasília. É o que eu falei lá de Brasília. Eu falei, quando está no final de mandato, todo mundo quer se livrar dele, dos presidentes em geral. Esse é o contrário. Querem que ele fique. Isso é que é a força. Isso é que é o que há de melhor. E quando você vê um tucano e um chuchu e um carniça juntos, você vê que na realidade sempre foram faces da mesma moeda. Vira de um lado, vira do outro. Vira de um lado, vira do outro. Um bando de pilantra. E o que era o chuchu gritando? Ah, é ele. Ai, que nojo. Olha o desespero que eles estão, e tem 5 bilhões no bolso para gastar quanto eles quiserem. Olha que absurdo, olha que tapa na nossa cara, mas não vai demorar muito.
para a gente se livrar dessa gente, principalmente dos falsos patriotas. Principalmente dos falsos patriotas. E André Porciúncula, que eu falei já há pouco dele aqui, que agora é candidato a deputado federal no estado da Bahia, tem dado um tapa atrás do outro, falando à toa que o Carniça, o Rui Costa tem o Carniça como ídolo. Ah, tá explicado, porque na Bahia o maior índice de analfabetismo do Brasil é que nojo. Por que isso? A minha sagrada Bahia, por que isso? Por que isso? Terra de Castro Alves, para! Para, tira essa gente daí! Né, Astrid? Você não fala nada, você fica assim que nem a japa. Daqui a pouco você tá falando caipira, igual a Sabrina. Olha como a coisa tá difícil pra Sabrina parar do lado da outra. Você imagina como a situação tá difícil por falta de patrocínio, mas que nós não temos que bancar. Nós não temos que bancar. Cada um tem que mostrar que é bom, suficientemente bom, mas bom de verdade para ter patrocinador. Não simplesmente porque isto é uma arte, eu faço a arte. Canta o hino, Fafá Esperança! Obrigado, muito, muito, muito obrigado, Brasília. Muito obrigado de coração. Sempre maravilhoso. Muito, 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 muito obrigado. Eu quero agradecer, como sempre. Eu tenho sempre muito que agradecer. Porque eu sou um cara de sorte, sabia? Quando eu olho o conjunto da obra, quando eu olho pra trás, eu não sou muito de olhar pra trás, não. Às vezes eu dou uma olhadinha e eu falo, eu sou um cara de sorte. Mas muita sorte na vida. Agradeço, eu quero agradecer, obrigado por estar aqui, obrigado pela paciência que você tem comigo, obrigado, muito obrigado de coração por tudo que você faz pelo canal, pelas contribuições que você dá, compensando o que tiram, mas isso não dura por muito tempo, logo a gente volta tudo ao normal. Não há mal que dure eternamente, não há mal que dure eternamente. Um grande beijo para vocês, obrigado Zenith, obrigado Claudinho Leite, obrigado a todos vocês, obrigado Brasília. Até a próxima, fui com tudo. Tchau!